watched him since I was like 14. I was cheering for him. I wanted him to win. I'm fighting like a guy he watched while I was a kid, you know? It's crazy, man. I'm gonna kill him and destroy him. Come on, Johnny. How did you get dropped by a 43-year-old man? Johnny got no skills. He's just crazy. He just throw hands like a crazy guy. If he do that with me, I'm gonna knee his belly so strong, he's not gonna breathe for 2 days. Look down the barrel of that camera and give a message to John Lineker. I'm coming for you, John Chica Lineker. Don't hide. What next? Pois é, e é esse maluco que vai te derrubar, vai te nocautear. Fabricio. He's been ducking me for a long time, but the run is over. Against Mark, the guy that I call out was John Lineker. Sadulaev like challenge him, Kwan challenge him, he accept all this challenge. And when I challenge him, he disappeared. So it just showed that he's running from me. Em momento algum, eu evitei ele, né? Eu estava esperando ele fazer mais algumas lutas para realmente mostrar que estava preparado para lutar com o campeão. O Fabrício é um excelente lutador, um cara bem agressivo. Só que fala demais, né? Contra o Fabrício. Não tem muita falação comigo. Eu gosto de mostrar a mão de pedra no corpo dos meus adversários. If he walks forward, he gonna get knocked out early. Todos, né, que lutaram comigo até hoje falaram isso, né, que iriam me nocautear, mas é só você assistir minhas lutas e ver os resultados, né, de todos que falaram o que aconteceu. Ele quer o que é meu, mas não vai conseguir. O momento de que eu me tornei campeão foi algo surreal na minha vida. Eu acho que palavras, né, são um pouco para descrever a emoção que eu senti naquele momento, de que o trabalho, né, as dificuldades que eu enfrentei durante a minha vida valeu a pena. É uma sensação de sonho realizado. I bet he is having nightmares. I wake up thinking about how I'm going to knock him out. Before I sleep, about me knock him out. I have been counting the days. 11 years, like, I live for this sport. I'm finally here, so I won't let it slide for me. Eu acho que o Fabrício está muito emocionado por ter chegado, né? Eu acho que o Fabrício ele está mais emocionado, né, do que confiante. Mas se isso é bom para ele ou ruim, a gente vai só descobrir no dia da luta. When I finish him, it's gonna be crazy, you know. You cannot hide. I'm gonna knock you out. I'm gonna take his head and I'm gonna take my crown. Nothing can stop me. I'm the best bantamweight on the planet. I am the uncrowned king and everybody knows it, everybody knows. O Fabrício pode falar o que ele quiser, mas na hora da luta, com certeza a mão de pedra vai entrar. Fabrício, se prepare que o maluco vai te pegar.